sagt, die Mann, er sagt, dass Sophia et Kano kunne vor duro aqui. Bisosa e nam in Latein, er sagt, da jama operculum or e bitta padem et a sluit af. E aqui tem su dos voona. E sagt, da su boca. Sakita kana e kusku ise e popusha e defende e pai sai na links ja e parte e vediamo su manto e ku isaki e tapone material riva eshel sakita pa crece e tapona aqui e pichi ta crece asina anto den un círculo. Agora aqui nós estamos em Canam back de água. E com? Passou não para não seguir biba. É na bobeira mais grande e já nos põe a máscara co. E de com não tem um marca? Já tinha passado com não aguardo controlar a cava. Ah, estava louca.